Peraí. Pode falar. Alô, alô, alô. Entrando no ar? Entrando, Mário. Alô, alô, alô. Olá, minha gente. Paulinho, eu aqui, travês. E fazendo travessia, né? Porque ninguém é de ferro. Acho que a minha trajetória todinha foi marcada exatamente por isso. Tudo certo, hein, Mário? Vamos desativar o quê? Os caracteres aí rodando durante a live, hein? A live com a Érica Drummond, que já está linda, maravilhosa. Vai desativar aí? Exatamente. Né? Ok. Tô no ar? Tá no ar. Tô no ar? Cadê a Érica? Ei, a Érica. Tá linda, hein? Emagreceu, hein? Ei, tá magrinha, hein, cara? O que que é isso? É a Tô ficando quarentena? melhor, Paulinho. Já fiquei corridinha. Não, deixa eu me posicionar aqui. Eu tô com o Mário morrendo. O Mário que me... Eu que sou mais velhinho, não é o seu caso, né? Mas a gente tem que Não. aprender coisa aqui. E o Mário aqui que fica me ajudando aqui, porque senão eu não colocava isso no ar de jeito nenhum. Mesmo porque muita gente que é da minha geração, que está do outro lado, não é o seu caso. Né? Tem que aceitar, tem Mas toda eu uma tô com meu história filhal aqui me nessa ajudando live. também, Paulinho. Também, seus filhos, né? Quem quer estar aí atrás? Como é Henrique. que ele chama? Henrique, Henrique. né? Salve, Henrique. Salve o Mário aqui. Mas acho que o nosso live é mais um love story, né? Você brincava ainda há pouco, porque se for pegar aí exatamente a nossa história aí da anti-live, né? Tem muita história, muita gravação, não tem? Ai, Né? Paulo, São, são foram muitas entrevistas. 27 anos, mais ou menos, que nós estamos juntos. Nessa trajetória 21. profissional sua, né? Acompanhando meu trabalho, não só aqui em Minas, mas você me acompanhou várias vezes em outras localidades, né? Fora de Minas, São Paulo, no Rio, Pois é, né? vamos até contextualizar, mas a gente tem que abrir a live story, né? Live No story, nosso caso é. com vocês, com Belo Horizonte, que amo radicalmente, que é uma frase até da sua gestão à frente aqui da Secretaria de Turismo. Então, vamos começar a live despojada, descontraída, o seu e branquinho, o meu, Entendi. porque hoje tem pizza aqui. A sua vizinha, Opa. a Lília Mesquita, acaba de mandar uma pizza aqui, que depois vou fazer a merchandising dela aqui, que você monta, minhas crianças estão lá embaixo, então, minha não, meu filho, né? Daqui a pouco eu vou brincar de vá. Mas vem cá, eu estou sentindo um golinho aqui que ninguém de ferro, é de verdade, né? Você comer a pizza, você me manda um pedaço, hein? Eu vou fazer a Olha a merchandising dela boca, aqui. ó. Vem cá, a sua trajetória, desculpe, o que que você falou? Foi? Se você for comer Você a o quê? pizza, você me manda um pedaço. Ah, aquela boca da Mônica, né? Como é que era? Daquela propaganda da Margarida. Olha aqui, a sua trajetória, se eu for pegar aqui, você até mandou para mim um negócio de louco aqui. Você tem um currículo aqui que você vai rodar aqui, ó. Igual o que que é? Papel. Não, não é papel higiênico, não. Aquele papel. Um rolo de jornal. Mas vem cá. Na nossa trajetória aqui, que eu acompanho vocês. Primeiro, no Ouro Minas, né? Contextualizando rapidamente, porque senão fica muito chato esse negócio de currículo e tudo. Você é filho de hoteleiro, seu pai tem hotel, teve motéis aí também, que foram ícones aí dos bons tempos, que tudo subia ainda, né? Era tudo uma felicidade, não tinha seado, A não tinha inflação era nada. altíssima. Era tudo natural, né? Mas era Ouro Minas, como é que chamava a rede também de motéis? A gente tem o Grupo. Forest Mills, que ainda é do grupo, o Green Park ficou para o meu irmão mais novo, que é o Douglas, e temos fazendas que o papai também deixou e alguns bens. E quem toca essa empresa são meus irmãos, né? Eu sou só Porque sócia. você enveredando por outros caminhos governamentais, que passou aí pela Secretaria de Turismo, eu brinquei, não foi à toa aí, olhe bem as montanhas, foi na sua gestão, não foi? Eu estou errado. Não, tá Não, certo. não, eu gosto de Belo Horizonte radicalmente, Eu desculpa. amo BH Olhe radicalmente, bem as fui a. montanhas, porque eu estou brigando aqui com Nova Lima, aqui, outra história. É, mas falar em amor, a gente lembra de motel mesmo. Mas eu amo BH radicalmente,
foi ainda na minha gestão do Belo Horizonte Convention and Visitors Bureau, que está hoje na mão do Jair, que é um hoteleiro de Contagem. E ali a gente fez essa campanha, que foi uma campanha em parceria com uma emissora de TV, por ser uma fundação sem fins lucrativos. Então, foi uma campanha toda gratuita. E era com o mote de movimentar o entorno de BH. Então, eram esportes radicais 360 graus. Então, foram vários destinos no entorno de Belo Horizonte. E a gente conseguiu, sim, Paulinho, trazer muito turista. E foi um circuito de esportes radicais e de aventura que a gente conseguiu fazer uma agenda durante o ano inteiro. Então, foi uma gestão com uma diretoria maravilhosa e de muito sucesso. Bacana também. E chamando o turismo de negócio, né? Foi uma vocação aí também, não foi? O Convention Bureau, ele tem essa razão de viver, que é elevar a imagem da cidade, elevar a autoestima do Belo Horizontino, trazer ações de benefícios para a cidade, como tratar bem o seu lixo, cuidar do seu clima e fazer com que a população ame a sua cidade. Eu acho que a gente fez esse trabalho, tem feito durante, né, essas décadas, e continuar. Infelizmente, o turismo, né, empobreceu muito durante esse período, e então as associações empobrecem junto. Mas nada que a gente não esteja, mesmo na crise, com a energia toda para retomarmos. Quanto maior a crise, mais é a energia que tem que ser colocada e maior... Acelerar na curva aí, né? Não é diferente desse momento. Mas antes de até aprofundar no seu currículo aqui, deixa eu brincar aqui um pouquinho, porque senão fica muito sério. E esse negócio do coronavírus é tão sério que, de repente, você tem que relaxar. Mais um golinho aqui, que ninguém é de ferro. Né? Vamos lá. Com a garganta seca não dá, né, Paulinho? Nossa, nem brinco. Está muito seco aí o tempo. Mas vem cá, até brincando, você na intimidade aí, outro dia eu recebi até da Flávia Renault, ela mandou aqui, pescou aí algumas ideias, que uma forma de você se manter vivo hoje é comunicando pelo Instagram, né? Porque o WhatsApp, porque senão ninguém se vê. Você vê aqui no Belvedere, o Calil ainda está deixando a gente dar uma andada, vamos ver até que dia ainda vão ser autuados aí, mas eu acho que já está mudando aí de ver. Mas é pelo Instagram. Mas aí ela lembrava que hoje até botei uma camisa, olha aqui, ó, passada. Não tem nem ver, mas não tem. Mas diz que o guarda-roupa está chorando, guarda-roupa estão chorando, porque estão pensando que você morreu, porque ninguém vai visitar guarda-roupa. Né? As grifes todinhas estão lá, não sei o quê, né? Enfim, como é que o seu guarda-roupa está chorando? A gente fica de pijama. Aqui em casa é um office home. Deixou de ser home office, porque eu trabalho o dia inteiro, já trouxe os documentos das empresas para cá. Então, se deixar, a gente fica de pijama. Mas não fica arrumada, não? Diz que tem um código de postura aí que você deve ficar arrumada dentro de casa, como se estivesse fora. Isso é cascata? Eu tenho tido lives, né, até com o deputado federal, tive agora com o deputado estadual Nilton Cardoso antes de ontem, ontem com o federal, mesmo sendo feriado, nós fizemos com o Herculano Passe, que é da Comissão de Turismo e da Frente Parlamentar. Então, a gente tem trabalhado muito. Então, quando tem essas conference call com vídeo, eu apronto, faço escova, passa um batonzinho igual eu estou aqui para vocês. Então, assim... E o botox que a gente usa aqui? O meu está vencendo. O meu cabelo aqui, eu assumi agora sem trevas. Está ficando até... Diz que é até charmoso, né? Fica branco. Como é que fica a vaidade aí da mulher? Fica destruída, porque... Você imagina, falando em demais mulheres aí, como é que é essa história? Fica destruída. A gente tem... A academia do meu prédio está aberta. Então, tem todas as questões de gel... pano, papel, tudo para a gente poder limpar e poder continuar usando. As janelas estão abertas, tem descido de um a dois moradores, não mais do que isso. Então, a gente tem comentado, estava com uma amiga lá malhando e estávamos nós duas assim com tipo meio metro de cabelo branco. E como que nós vamos fazer? Então, é sofrido. Então, chegou, fez um mês... E eu falei, não, eu tenho que tomar providência. Então, realmente, eu liguei para o meu cabeleireiro. E ele veio de luvas, máscara. E aí ele pôde, então, fazer a minha raiz. Porque senão eu ia pular do quarto andar. Quando eu pensei nesse momento, assim, de pular por causa da raiz do cabelo,
Eu vi que também tem uma grade aqui de criança ainda, então ficou tudo certo, pintou, e eu estou aqui feliz. É No... muito cabeleireiro ainda em casa, né? Muito cabeleireiro, maquiador não precisa, né? Mas trabalhando em casa, né? Como você, Paulinho, home eu acho que office primeiro, também. esses profissionais, eles precisam trabalhar, eles são profissionais, né? Os salões de beleza estão fechados. Os que não estão trabalhando, que não, o grupo de risco que não pode ser atendido, eu acho que a gente deveria continuar pagando. Tem uma amiga aqui também, a mesma aqui do prédio, diz que está pagando a manicure porque não pode atender a mãe dela. Então, assim, eu acho que essas ações devem ser feitas, né? As pessoas precisam continuar se mantendo. Tem muita gente passando dificuldade. A gente que tem uma condição melhor, a gente precisa estar preocupado com essas pessoas. Então, realmente, é Que fazer doação. os ricos se isolam e os pobres se amontoam, né? Se acumulam aí, porque às vezes é um quarto só para dividir uma família todinha. Mas benza Deus aí que eu não sou bolsonarista doente, mas eu acredito na economia desse governo, acho que você também. A gente está vendo aí que essa briga aí de governadores com a presidência, que é o próprio Dória, lá, o primeiro damo, né? Que O decepção, né? primeiro-ministro. Tem Que primeiro-ministro decepção. lá, tem primeiro-ministro ali na Câmara, tem tudo. O pessoal está afrouxando um pouquinho em prol da economia. Então, o norte lá do governo não está errado, digo, a essa altura, né? Com toda a precaução, com tudo, né? Olhem ficar em Mas eu casa. acho que não precisa radical aqui. Você, para andar no Belvedere, você tem que andar de máscara. Eu acho que tem umas coisas que são extremas, né? Não vão ser multado, eu não sei. Você anda, você corre aí. Você mora Eu em não ando de Lourdes, né? máscara, e tem até os radicais, né, que meteram o pau no próprio Calil, que não sou fã, mas meteram o pau nele por causa do carnaval. Se você está no ar livre, e não tem isso, não, sabe? Eu acho que a população, quando não tem vacina, ela tem mesmo que ter 70, 80% de contaminação. Ainda bem que várias pessoas se contaminaram e não deixaram para esse período. Certamente eu devo ter sido imunizada no carnaval. Que bom, nem percebi, que eu pulei os 6 dias, né? Então, assim, eu acho que nós temos que ser imunizados aos poucos. Então, eu tenho tentado ter contato com as pessoas, vamos supor, né? Com a minha manicure, com o meu cabeleireiro, mas não uma exposição intensa, como é o caso das pessoas que trabalham em hospitais, os nossos heróis, os médicos, os enfermeiros, que têm um contato imenso e eles sim estão voltando para suas residências, né? Então, é muito fácil para mim, você que tem uma casa confortável, né? Estamos com o nosso vinho em casa, vamos ao supermercado, nos abastecemos. A minha grande preocupação são com as pessoas que estão perdendo seus empregos, no caso da minha atividade hoteleira, né? A mais atingida, junto com a Ah, Vinci, vamos né? pegar essa pauta aí A agora, minha então. preocupação é com essas pessoas que saem do hospital e moram, enfermeiros, auxiliares de enfermaria, moram em grandes aglomerados, né? Por que que elas estão retornando para casa? Esse é o meu pensar, né? Essas pessoas deveriam estar sendo alojadas em lugares para não voltarem para suas casas, porque eles são as pessoas que vão nos proteger quando a gente adoecer. Então, essa é a minha preocupação. Eu gostaria, sim, de ter tido um diálogo com a prefeitura para que os nossos hotéis que estão vazios Qual que pudessem foi estar qual é acolhendo o ranço aí? esses Situa aí profissionais. o ranço. Qual que é o ranço com a prefeitura? Você tá Não, não tem ranço. Não, frente nós não conceitual tivemos uma você. aproximação. Você é CEO da Vert Hotéis. Situa o que é a Vert Hotéis aí, A Brasil Vert afora. é uma pequena operadora hoteleira que administra hoje 25 hotéis no Brasil e tem uma parceria estratégica com a Atlântica Hotels, que tem mais de 160 hotéis no Brasil. Eu sou vice-presidente da Associação Brasileira de Hotéis no Brasil e sou a conselheira, a presidente do conselho da ABIH, associação aqui de Minas Gerais. Então, a minha responsabilidade é com a hotelaria no Brasil. Então, essa hotelaria está fechando seus hotéis. Se está fechando, por que que as prefeituras e mesmo os estados, os governos, né, estaduais, não estão utilizando dessa desocupação que os turistas não vão vir tão cedo, porque a malha aérea está a 4%, né, no ar e 106% no chão, no solo, até isso reativar, por que que nós não estamos protegendo os nossos heróis, que são os profissionais dos hospitais, né? Então, esse é o meu pensar.
Esse seria o meu diálogo para com as prefeituras, não só aqui de Belo Horizonte, mas com todas as localidades que nós temos hotéis pelo Brasil. Eu acho que essa proteção de poder deixar, principalmente, alguns apartamentos disponíveis para esses profissionais, isolando um elevador, isolando aquele andar, com uma limpeza muito, muito profissional, com produtos mais fortes e limpeza mais frequente, essa seria a minha proposta. Mas, infelizmente, Paulinho, esse diálogo é um pouco difícil, porque fica todo mundo muito enfiado na crise e poucas pessoas têm ainda espaço, né, na mente ou mesmo um controle emocional para pensar o sair da crise ou as soluções para a crise para diferentes pessoas e diferentes profissionais, né? Mas o Érica, algum estado aí, tanta informação, tem hora que você pede, que rolou essa história, se não me engano, no Rio, alguma coisa também de hospedar velhos, idosos, né? A minha geração, né? Também não colou muito, não teve muita adesão também, não, né? Mas aqui, o que foi? O estresse, qual que foi aqui com Belo Horizonte? É porque você transformar um hotel em hospital é impossível, porque o back de um hotel, ele é sempre prédios com vários andares. Para montar um hospital de emergência, tem que ser mesmo em centro de convenção, num formato horizontal, onde a ambulância chega, os equipamentos chegam, o estoque está ali, tudo no mesmo platô, com fácil acesso, fácil estocagem, fácil transporte. Então, até entender os bastidores de um prédio para poder se montar um hospital é muito difícil. Então, tem que ser mesmo esses equipamentos horizontais que estão sendo escolhidos, e eu acho que isso está correto. Não tem estresse com a Prefeitura de Belo Horizonte. O que não tem, realmente, é um diálogo. O que foi respondido é que não tem nada pensado para a hotelaria de Belo Horizonte. Então, o que vai acontecer é que os prédios estão vazios e a gente não acha correto, estando vazio, pagar IPTU, por exemplo, né? ISS não vai ser pago porque não tem hóspede. Então, se não tem receita, não vai ser pago ISS. Se a gente pudesse montar um plano, né, de fazer, por exemplo, permuta de IPTU para disponibilizar 50 apartamentos em 10, 15 hotéis para poder entregar para esses médicos e esses enfermeiros já estarem usando para não contaminarem as suas famílias, poxa, eu acho que seria uma solução interessante, você não acha? Sim, mas aí os hotéis estão vazios, não colou e tudo ocioso. Não tivemos diálogo, infelizmente, né? Com o governo, e outros estados também, outras cidades? Várias cidades já estão com o diálogo mais aproximado, né? Até porque elas estão com a doença mais avançada, então a necessidade é mais emergencial. Então estão com São Paulo, já tem um diálogo bem próximo, isso já está acontecendo com alguns hotéis, né? O governo do estado, o nosso diálogo está bom. A nossa questão com o governo do estado é com relação à demanda contratada da energia elétrica. Então, os hotéis, muitos hotéis, mais de 60%, têm a energia pré-contratada. Me senhor, desculpe ali, mas estou atento. Ó, tem um tanto de coraçãozinho aqui, Paulinho, não consigo ver quem é. É você que é muito amado aqui. Agora vem cá. Passa o coração, eu quero para mim aqui. Passa o coração. Agora, o Eric, a gente está vendo que até o Dória, que foi muito radical, a gente hoje constatou aí pela mídia, pela boa mídia, né? Porque tem a mídia maléfica aí, né? Que a coisa está mudando, que já tem um plano até o dia 10 aí de flexibilizar com todo uma prioridade, com todo o ordenamento e tudo. Eu creio, pelo menos, que a Belo Horizonte não vai ser diferente, não vai perder o carro o trem da história aí nesse momento que existe aí um eco regional, né, de reivindicando a abertura e tudo, sem radicalismo. O próprio Calil, salvo engano, eu vi anteontem, não me lembro, dizendo que foi uma das primeiras, pelo menos, primeira não foi, eu acho que a primeira foi Curitiba a tomar atitude, né? Santa Catarina, tá vendo? E que seria também, até mudando até a história de que iria flexibilizar, talvez uma das primeiras a flexibilizar, embora ele tenha dito que também que a gente tinha que sacrificar a nossa,
as nossas caminhadas aqui. No meu tempo se falava Cooper, né? Não se fala hoje, se fala Cooper, aí você leva ovo. Cooper, né? Não, ainda pode falar Cooper também. Como é que você vê a retomada aí agora da atividade econômica regional aqui, no caso específico de Belo Horizonte, você que é uma amante de Belo Horizonte aí? Eu sou a favor da liberdade e da democracia. Quando você falou que você não é muito Bolsonaro, eu também critico ele, mas ele tem uma equipe que é foda, né, Paulinho? Graças a Deus nós conseguimos ter um presidente que conseguiu montar uma equipe que a gente tem orgulho, né? Infelizmente fomos aí enroladinho pelo ministro da Aí, Saúde, pelo dependendo da Covid. loucura dele, eu acho que pelo menos é um cara que desafiou toda uma Ele tramóia, não é o não caso se principal, não é entende. a pauta aqui agora, mas é todo um mecanismo viciado. Então, quando Ele você não se quebra um sente no grupo de paradigma, todo risco. mundo copia, né? Ele É o não que se está sente no grupo acontecendo, de né? risco. Ele fez o exame, não está contaminado. E as pessoas continuam criticando que ele não pode sair na rua. Enfim, eu acho que a gente tem Vou que ter entrar nesse liberdade. mercado, como que essa Eu acho que a viagem gente é tem que ter tal. liberdade. Eu sou a favor da Mas liberdade. o que você iria aconselhar se fosse aqui agora para se a prefeitura, por exemplo, de Belo Horizonte ou o estado de Minas Gerais? Eu acho que quem está com muito consenso, eu acho que é o nosso Zema. Né? Me corrija se eu estou errado, a sua impressão. Eu acho que ele está conduzindo a coisa friamente. Hoje eu vi também o governador de Brasília também ameno, considerando um contexto, independente do contexto político e ideológico que virou Eu tenho acompanhado o essa governador loucura aí em Zema torno pelo do vírus. Twitter. Eu tenho acompanhado o governador Zema pelo Twitter. Eu acho que nas 2 últimas semanas ele deu uma virada, realmente se Realmente. posicionando, né, de uma O forma governador de Brasília franca. também. Como é que chama? Me fala em memória, alguém tem aí? Não, né? De uma forma franca e dizendo exatamente isso que eu, na realidade, estou seguindo o Zema, né? Liberdade e cada um tem que ter a sua liberdade. Eu acho que o mineiro tem um perfil de obediência. Eu acho que ninguém. Ontem eu fui ao super nosso, do nosso querido Euler, fazer compras. Eu fui de máscara, eu não Estourou a quis. boca, quero ver se você vai ter mais audiência que ele. Porque você é mil vezes mais Ah, bonito que o Euler, se querido, estiver nos ele é um vendo aí. empresário gigantesco. Eu sou uma pequena empresária, né? Eu estive lá, não tinha um só freguês sem máscara. Não tinha um funcionário sem máscara, os ventiladores estavam ligados, as janelas estavam abertas. Então, assim, estava tudo correto. Eu acho que o Belo Horizontino, ele é um cidadão disciplinado. Eu acho que os shoppings que tem, que não são fechados, que não tem ar-condicionado, que dão para a rua, eles podem ser abertos. Eu acho que nós não precisamos ter 2, 3 pessoas dentro da loja, uma vez a cada venda. Então, essa é a forma. Eu Perfeito. acho que o Belo Horizonte não é inteligente, é educado, Paulinho. Nós somos diferentes de vários outros estados, né? Então, assim, a nossa cultura permite isso. Então, eu acredito que dá sim, dá para abrir, dá para dizer 30% do quadro pode funcionar, O 50% do horário alternado quadro pode funcionar. também, por que não, né, Eric? Do funcionalismo, quando voltar, das empresas, eu vejo aqui, onde que eu moro, aqui perto da Torre de Altavila, que é uma rua que sem saída. Por que que não fazem aqui uma coisa, questão óbvia? Ao invés de entrar 8 horas todo mundo e sair 6 horas, 5 horas, sai alterna. Por que que não faz isso? Isso desafoga aqui na região que eu moro, aqui já é a mobilidade urbana, é o caos total, né? Com o Vale do Sereno, que está no mesmo caminho aí do Vila da Serra também, que já é o caos, que entupimento geral, só tem uma rolha só para escoar água. Aqui vai acontecer a mesma coisa que acontece aí para baixo aí. No Vilarinho, etc., porque pô, vai tudo, é um vale. Não deixar nada de mata. Né? Bom, então, aí eu já tenho um raro, como é que vai fazer aqui? Você chega lá, já tem um riacho nos prédios, com cada um com uma. Eu chegava aqui, eu tinha uma vista maravilhosa aqui, infinita. Agora aqui é igual Vila da Serra. Mas, enfim, é falta de planejamento, é falta de tudo, né, nessa. O risco do político de fazer uma coisa inovadora, de ser o primeiro a tomar uma decisão, é arriscado para a próxima eleição, né, Paulinho? Então, assim, vai que morre mais pessoas, mas o único risco que um político não quer é morte. Mas se quebrar todo mundo
e continuar todo mundo sem. A gente aqui na nossa casa, fica em casa, é ótimo. O que está na rua, não sei qual casa que ele está, é os que estão perdendo o emprego. Mas você acredita que parte desse zum-zum-zum aí de focar o Estado como salvador da pátria, não estou falando de um governo centralizado como um chinês, que por sinal, lidou muito bem com a história. Então, independente de uma centralização, né, independente dessa revolta, entre aspas, aí contra a China, o que for, mas de toda a expertise, de toda a inteligência que estão colocando uma máquina para funcionar, como é que você vê esse atrito que rola esse desencontro entre prefeitura, Estado, federação, essa zorra total que tem a máquina e que tem a grana, né, que entorpece, como é que diz Caetano aí, por sinal de esquerda, né? É quem entorpece as coisas feias, inclusive ele ficou feio. Esquerda com a mesadinha do Estado também seria. Mas, assim, é esse o risco, né? O Agora risco. estão montando um centrão, cara, com o Jefferson no meio. Eu não vou entrar nesse mérito, não, que não é a pauta aqui. Mas Eu como é que acho que o você risco. vê esse rolo aí? Eu acho que não está saindo. Quem está morrendo de dengue, chikungunya, pneumonia, parada cardíaca, e só sai o número de mortes, né, da Covid-19. Então, assim, isso me preocupa um pouco, porque fica todo mundo achando que só está morrendo disso. Então, assim, eu prefiro que os nossos administradores públicos, né, que estão aí no Poder Executivo, pudessem continuar exercendo as suas funções em todas as áreas. Na educação, na saúde, no trânsito, na urbanização, e deixar a Covid-19 para o ministro da Saúde, para o secretário da Saúde, e que as outras coisas pudessem continuar no mínimo da normalidade, né, Paulinho? Porque as empresas estão fechando, aqui em Belo Horizonte já fecharam mais de 50 hotéis, já são mais de 1.500, 50 hotéis? 50 Ah, hotéis, fechado não, fechado 50 estão fechados. Estão fecharam. fechados. Encerraram as suas atividades 50 temporariamente. hotéis fecharam atividade em Hotéis Brasília. Que fechados. isso, velho? Sem data para reabrir. E aí é a nossa pergunta, né, para não só para Belo Horizonte, mas é o Brasil inteiro, Paulinho, né? Aqui é porque as demissões já passam de mais de 1.800 profissionais. E Mas esses profissionais. ninguém aí seguiu a sugestão do governo de adiar isso, porque você vai bater na ponta dele lá, como seguro-desemprego, etc. Nós seguimos, Aqui, primeiro os nós seguimos. hoteleiros não aderiram ao plano do governo, não aderiram ao plano de 2 meses aí, de... Não, primeiro nós demos férias, depois nós esperamos, Férias. depois nós esperamos algum benefício do governo. Aí o Lewandowski deu aquela medida revogando aqueles 4 meses que a gente poderia suspender o contrato de Louco. trabalho. Sem remuneração e poderiam entrar no seguro-desemprego. Quando ele revogou, a gente não teve fôlego. Ou a gente demite, então foi demitido pelo menos 50% do quadro, e alguns hotéis estão na esperança de poder abrir em 30, 90 dias. Mas depende da malha aérea e da abertura do aeroporto. Nós não vamos abrir hotel sem chegada de avião, né? A retomada do turismo vai se dar pelo turismo doméstico e pelo turismo rodoviário com as cidades do entorno. Sim, mas a capital depende exclusivamente do modal aéreo, né? Se a gente percebe hoje, os aviões na China, os aviões nos Estados Unidos, em Israel, um fluxo ainda de 30, 40% da sua malha aérea e no Brasil de 6, 8% em algumas cidades. O que que é essa discrepância? Os aviões deles também estão com 10, 15 passageiros lá dentro. Os nossos com 10, 5 passageiros. Mas é porque eles transportam muitas mercadorias e nós não. As nossas mercadorias estão sem o transporte via modal aéreo, nós não temos trens e as nossas rodovias são ruins. Então, a nossa economia está sendo impactada muito mais. Né? Então, há aí de se fazer uma reflexão de que o nosso fechamento num país pobre como o nosso é sim para a gente escutar o nosso presidente
que se tem uma coisa que ele fala é, e entende é que somos um país pobre e que o pobre vai ficando cada vez mais pobre. E a gente que tem uma condição melhor... Mas o presidente, é porque tem emissoras aí que só tem uma leitura comprometida, obviamente, com os interesses dela. Mas o próprio presidente da Organização Mundial de Saúde, ele pontuou perfeitamente essa colocação de que países mais pobres, eles tinham, iam ressentir mais e eles precisavam ter um tratamento diferenciado com relação à abertura aí da economia dentro de um planejamento, como o próprio Dória agora tem que dar a mão à palmatória, que está vendo isso, ele combateu tanto o próprio Bolsonaro, não é isso? Né? E essa, né? essa oposição que ele fez com o presidente, talvez ele não se eleja mais em São Paulo, né, Paulinha? Eu moro em São Paulo, graças a Deus eu vim fazer a quarentena aqui em Belo Horizonte, que foi aniversário da minha filha, e fiquei presa aqui na cidade que eu tanto amo. Mas eu estava, né, residindo em São Paulo e lá eu... Mas daria um primeiro-ministro bacana, primeira-dama, não sei. O João Dória realmente... O João Dória realmente, ele pisou, né? Olha eu falando demais, é o vinho, feito do vinho aqui. Numa expressão, assim, ele conseguiu no prato. No final aqui. Olha que nós já falamos demais aqui, daqui a pouco o efeito do vinho aí compromete a gente. Cara. Agora me diga o seguinte, no início a gente pontuou a questão também, independente de hotéis, que a família mexe com motéis, como é que está essa história de motéis? Né? O que rola aqui na rede social, primeiro que tem muitos casados, que eram casados, estão descasando para nunca mais casar. Né? Tem história aí também, que 20 mil casamentos, você viu esse WhatsApp, 20 mil casamentos foram desmarcados, né? Que sorte, né? Aí o pessoal também, que sorte que 20 Paulinho, mil... Paulinho, você vê, meu marido está preso lá nos Estados Unidos com esse negócio desse vírus. Agora eu fico pensando, eu não sei qual que é pior. Se é ele tá tão longe... Eu ia pensar no motel, mas vamos terminar lá no motel. Como é que está o movimento dos motéis aí, ó? Não, na realidade está tudo praticamente fechado, Paulinho. Ninguém vai sair de casa para ir para o motel. Né? Tá. Primeiro não tem SEADS que levanta ninguém, né, cara? Uma coisa dessa. Não, isso a levanta. Cabeça de cima não assim, é porque as pessoas estão preocupadas realmente de não se contaminarem. Então ninguém quer sair nem mesmo para tomar uma vacina. É só mesmo quem está no grupo de risco. É uma consciência. O brasileiro é uma pessoa que recebeu, é um povo que recebeu a informação do Covid-19 com antecedência, quando ele chegou devagarinho, né? Então, essa consciência leva a gente. Eu acredito que se o restaurante tivesse aberto na esquina, a gente não estaria lá amontoado consumindo, né? Uhum. Essa consciência. Então, os motéis, eles estarão, né, reabrindo, assim como os restaurantes e assim como os shoppings e etc. Mas nenhum decreto foi feito para fechar motel ou fechar hotel. Nada disso. É simplesmente uma ausência, né, de consumo mesmo. Por consciência. Né? Eric, nós estamos reinventando. É um mundo agora digital, quem sabe que vai ser o que for. E nós da publicidade, eu que vivo de publicidade, a gente tem que reinventar também. Mas não é proposital, não. Mas a Lídia, sua vizinha, aí acaba de mandar para mim. Vem cá, Mara ainda não viu. Olha aqui, fazer uma merchandagem que eu vou ensaiar, porque o futuro vai ser esse aqui, do Paulinho aqui. Olha aqui. Beleza. Mas só que tem uma história aqui, o Mário vai me ajudar aqui. Vem aqui, Mário. 68, aqui do meu lado. Olha que bacana aqui, olha aqui. É um modelito, né? Como é que chama, Mário? Fala, me ajuda aqui, cara. O Mário. Como é que chama aqui? Pizza Challenge. Meu filho está esperando. Como é que é? Pizza Challenge. Ele está me ajudando aqui, não sei fazer merchandagem. Aí que você vai, aqui a massa está aqui, e os ingredientes para criança. Isso é para criança montar. Olha que genial a criatividade. Ah, eu sou louvando, independente do Caio dali, muito obrigado que eu recebi aqui hoje. E não foi nada combinado, nem nada. Pede aí do lado, porque seus filhos já estão grandinhos. Não, mas meu filho, ele é gourmet. Aí você monta aqui, tem aqui não sei o quê, sei lá o quê, sei lá o quê. E cada um você vai montando a sua pizza dentro da história. Bacana, né? Eu estou falando isso, primeiro que vai ser um viés aí, um norte aí para eu buscar aí apoio de alguém, porque
né? Quem que vai anunciar? Né? Não tem nada, não tem. O programa está até em reprise. Não sei se você sabe, estou mostrando aí as viagens que eu fiz, tempo que a gente podia viajar pelo mundo afora. Mas tem que criar, né? Estou vendo tanto. Hoje eu falei com o Rodrigo Ferraz, converso com o Mota lá, que está, né, apanhando, tentando fazer delivery. Né? Gente que nunca foi. Favorita, maravilhosa. Gente que nunca desceu. Que sempre foi muito chique, tá se tirando, botando chinelo aí, tirando sapato alto aí, arregaçando as mangas e tentando se reinventar, mesmo para quê? Pensando até nos funcionários, não é diferente da sua postura aí. E salvo esses donos de restaurante aí, que os salões de Belo Horizonte conviviam, você conviveu socialmente, tudo, passaram a ser, depois que os salões fecharam, independente da cultura gourmet, as pessoas passaram a ter como salão de festa, antes do Automóvel Clube, hoje, os grandes restaurantes, a boa gastronomia, o culto aí a um bom vinho, que a gente podia terminar até com uma dose aqui. Depois vamos confraternizar e comer a pizza aqui agora, que agora eu vou preparar aqui. Obrigado aí para você, parabéns à sua família. Eu conheço a sua história, né, como você pontuou no início, né? E agradeço aqui ao Mário Moreno. Não, põe a cara aqui, Mário. Obrigada, Mário. O Klaus também, eles que estão me auxiliando. Faz a merchandagem, qualquer contato aí, para quem quiser aí interagir. Marketing digital também, nós trabalhamos com rede social, desenvolvimento de sites, temos web, né? Retsi.com.br, só entrar em contato com a gente. Não é o Mário que se comeu atrás do armário, não, né, Paulinho? Como é que é? Aquele do armário? Abafocado aqui. Agora tem uma coisa bacana aqui também. Que depois, quem não viu aqui, como é que você vê depois aqui? Não, vamos salvar aqui agora, né? Aprendeu? É, depois a live vai estar disponível, tá? No IGTV, do próprio Instagram do Paulo, tá bom? Tá. E agora nós vamos compartilhar ela também no stories dele. Agora, na sequência. Na sequência, tá? Tá. Agradeço ao filho. Cadê o filho? Põe no vídeo aí. Cadê ele? Tá dentado aqui, morrendo de rir. Você passou perfume para aparecer hoje na tela aqui? Passei demais. Tá linda, linda. Aqui, ó. Beijão para você. Vamos terminar aqui com um brinde. Saúde para você. Obrigada, Paulinho. Sempre um prazer. Tudo bom. Aqui é meu cantinho, aqui, ó. Aqui que eu gosto de trabalhar. Deixa eu virar. Dá para virar um pouquinho aqui, mano? Ali, ó. Mostra ali, ó. Aqui, ó. Aqui é meu cantinho, meu computador. Olha que gostoso aqui. É minha intimidade. Vira para dar um zoom ali, ó. Olha que gostoso trabalhar em casa, né? Aqui, office realmente tem uma vista maravilhosa, não sei se dá para ver ali, ó. Você ainda vê as montanhas. Se é que a prefeitura de Nova Lima vai deixar a gente com alguma montanha aqui, que eles são mais de 200 caminhões de minério aqui, que uma empresa que se chama Global está levando aqui da Serra do Curral. Fica a denúncia aqui, fechando aqui. É o filho aí? É a filha? Hein? É a princesa. Tudo bem. Isso. Saúde para todo mundo aí. Né? Saúde. Obrigado aí. Foi lindo. Obrigada, Paulinho. Beijo. Se cuida. Fica com Deus. Você também. Fica com Deus, gente. Saúde aí. Saúde. Obrigada. Esperança. Sucesso para todos, se Deus quiser. Obrigado. Encerrou? Eu sou um arraso. Aqui, né?